Fala galera, beleza? Eu sou o Jeff e hoje eu trago mais um sneaker para vocês. Hoje eu vou falar sobre o Dunk High Strawberry Coffee, que é um tênis aí para homenagear o 4h20, que é o dia que o pessoal utiliza cannabis. Então, se você tem interesse aí nesse tênis, fica até o final do vídeo que eu vou contar tudo sobre ele. Vou fazer o review completo dele, contando sobre a história, o que aconteceu aí no lançamento e tal. Então, fica comigo até o final, que eu tenho certeza que eu vou trazer bastante informação interessante para você. Beleza? Vamos lá. O Dunk Strawberry Coffee é um tênis que ele iria ser lançado aí no dia 20 de abril de 2020, porém não deu para lançar, a Nike meio que cancelou esse tênis e agora em outubro ele finalmente foi lançado. Eu não entendi por que eles lançaram agora, talvez seja por conta do Halloween, né? E esse tênis tem uma pegada um pouco de Halloween, então lançaram esse tênis. Esse tênis aqui ele tem uma inspiração no dia 24, né? Para os americanos coloca primeiro mês e depois o dia, então fica 4h20. Essa data de lançamento tinha um hype gigantesco nesse tênis aqui. E depois que ele não foi lançado, né? Mas vazou alguns pares. O preço de revenda dele chegou a 3 mil dólares, 3.400 dólares na StockX. Isso que ele é um tênis vendido a 110 dólares lá fora. E aqui no Brasil ele é vendido a R$ 800. Para você entender como eu consegui comprar esse tênis aqui, existem algumas skate shops no Instagram que elas fazem o sorteio para você conseguir comprar o tênis. Então eu participei de um sorteio da Reta Skate Shop e eu fui sorteado para poder comprar esse tênis. Então eu comprei esse tênis. O preço dele foi R$ 800, né, que é o preço aí de retail. E daí mais frete, double box, ficou R$ 838. E como eu moro aqui no Paraná e a Reta é de Maringá, apesar de ter a Reta aqui em Londrina também, mas a que vem a maior parte dos tênis mais raros é na de Maringá. É bem pertinho, ficou barato o frete, chegou bem rápido. Chegou, eu fui sorteado na sexta, chegou segunda-feira. Então é um tênis aí que eu consegui comprar finalmente. Tive sorte dessa vez. E é um tênis que vai valer bem mais do que isso. Para você ter ideia, no Brasil só veio 240 pares. Então é um tênis bem raro. Para você saber também se um tênis é raro ou não, é só você olhar a caixa dele. Se ele tiver essa caixa Rainbow aqui, ele é raro. E também ele tem aqui no nome dele Nike SB Dunk High Pro QS, que significa Quick Strike, que é uma sigla também utilizada pela Nike para dar ênfase aí nos tênis que tem quantidade mais limitada. Então esse é um tênis bem limitado, é um tênis bem raro de se conseguir. Você vê essa caixinha aqui, já sabe que é um tênis raro. Então só para você saber como eu consegui comprar, foi isso. Agora falando um pouco sobre a numeração, esse tênis aqui eu comprei no tamanho 40, que é o tamanho que eu uso, apesar de eu não ter usado esse tênis ainda, e eu não vou usar, porque eu pretendo ou vender ou guardar para vender daqui a um tempo, quando ele tiver mais caro. Então eu não vou fazer um fit nesse vídeo. Aqui é mais um review mesmo para mostrar o tênis. Ele vai ser lançado hoje aí, dia 26. Então é mais um review para mostrar o tênis, mostrar a qualidade e contar um pouquinho para vocês sobre a história dele também. Beleza? Esse tênis aqui ele foi criado pelo Todd Bratrude. Pelo Todd Bratrude, esse cara ele já tem outros tênis com essa mesma temática. Outros tênis, inclusive, são muito caros o preço de revenda. Então, a expectativa do pessoal é que esse tênis também fique bem caro. Para você ter ideia dele, o Dunk Skunk, se eu não me engano, está por volta de 16 mil reais. Então, assim, algo absurdo. Se esse tênis chegar perto disso, eu já fico muito feliz que dá para vender bem caro. Mas, enfim, esse cara ele é muito bom em fazer tênis bem diferente, com essa textura mais rústica, assim, com essa temática mesmo. Esse Dunk aqui em si, ele tem uma qualidade gigantesca. Ele é um dos Dunks mais bem construídos assim que eu consegui comprar, né? Ele vem com dois extra laces, que são esses dois extra laces aqui, um num tom verde, né? E um num tom um vermelho. Tem no vermelho red que já vem nele, né? E tem esse vermelho aqui que é um vermelho mais um pouquinho mais claro. Não sei como é o nome desse tom de vermelho aqui. Esse tênis, o nome dele, né, Strawberry Coffee, significa morango tossindo, né? Então tem um moranguinho aqui tossindo, que faz referência também ao pessoal que fuma cannabis aí, que às vezes tosse, né, para fumar. Ele tem toda essa temática aqui para imitar um morango ali. Então ele tem um couro aqui com uma textura para imitar ali a pele de um morango. Então tem alguns porozinhos assim, com umas pontinhas amarelinhas, bem interessante. Aqui ele tem um couro mais soft aqui na toolbox dele, então tem um couro bem macio aqui, assim dá para perceber que é um couro. Ele é um couro macio, mas não é tão macio assim. Se você pegar, por exemplo, esse outro tênis aqui, que é um Dunk TV Signal, ó a diferença.
Aquele é mais enrugado, aquele é liso, mas ele tem uma maciez, ó, quando você pressiona. Então, é um tênis assim que tem uma qualidade muito boa mesmo. Aí aqui na parte do veludo, ele utiliza essa textura aqui, que parece um suede, né? Que é bem rústico assim, para imitar mesmo a parte de grama lá dos morangos e tal. Aí aqui ele tem uma espécie de veludo assim, bem gostoso ao toque. Inclusive, por dentro aqui do tênis, a parte toda dele é num veludo mais brilhoso, assim, num verde. Aqui fora num verde mais brilhoso e aqui dentro num veludo mais brilhoso. Aí aqui na lingueta dele tem uma coisa bem interessante, que ele tem uma bolsinha secreta aqui pro pessoal aí que fuma, né? É, às vezes precisa entrar em algum lugar e tem que guardar algumas coisas e acaba guardando aqui na língua. Que fica mais difícil aí dos seguranças pegarem. Não tô dando ideia para ninguém, só tô falando aí sobre a temática do tênis mesmo, né? Às vezes você precisa guardar dinheiro também, alguma coisa assim. Você usa esse bolso aqui para esconder melhor seu dinheiro. Enfim, o que você desejar, né? Bom, ele tem a sola aqui translúcida, isso eu achei bem legal. É vermelho aqui por baixo e a sola dele é translúcida, então você tem esse tom mais azulado aqui. É basicamente isso, é um tênis que eu gostei bastante. Ele é muito bem construído, é um dos tênis, como eu disse, um dos Dunks High aí. Apesar de uma coisa interessante, é que a galera não gosta de Dunk High, né? Mas como esse tênis aqui é hypado, todo mundo fala bem. É estranho, né? Porque a galera odeia Dunk High, e aí quando lança um Dunk High foda, todo mundo fala, meu Deus, Dunk High. E é sim um tênis da hora pra caramba. É, como eu disse, o preço aí de revenda dele pode ser que fique muito alto ou não. A estimativa aí é que o preço de retail dele, que é o preço que ele é vendido, né, R$ 800. E depois que acabar, né, que forem todos os modelos vendidos aí pela Nike, pelas skate shops, o preço dele de revenda fica em volta dos R$ 2.000 a R$ 3.000, pelo menos por enquanto. E é interessante ver que isso pode subir muito ou pode flopar, então a galera tá meio com esse receio. Uma coisa bem legal também é a palmilha dele, que é bem interessante. Ela tem uma temática aí de um morango tossindo também. Ela vem com um zoom aí na palmilha, por se tratar de um tênis da linha SB, né? Dunk High SB Pro, ele tem tecnologia zoom aí na palmilha. Muito bem construído, um tênis muito interessante. Se você tiver a oportunidade aí de comprar, eu indico, porque ele vai aumentar bastante o preço, provavelmente. Enfim, esse foi o vídeo de hoje. Eu peço para você se inscrever no canal aí se você gostou desse vídeo ou se você quiser ver outros vídeos sobre sneakers, sobre outros assuntos também. Aqui no canal a gente fala sobre tudo, então tem desde review de câmera, a máquina de lavar, tem vários conteúdos aí legais. Eu posto um pouquinho sobre a minha vida. Se você gostou aí, eu peço que você se inscreva, deixe o like, comente aí. Comente principalmente a quanto você acha que esse tênis vai ser vendido aí na revenda. Dá o like que me ajuda bastante. E muito obrigado pela sua visualização e até o próximo vídeo. Valeu!